Estou aqui no Big. Eu estou gravando um vlog para vocês e daqui a pouco eu vou ali pro bar. Oi, gente, agora eu já tô no Barra e eu tô aqui com a minha Dinda, com a minha prima e com o meu primo, como eu já tinha falado, tá, eu não falei. Eles estão escolhendo um presente pro meu primo. E tchau! Oi, gente, eu tô aqui na Forever, a minha prima comprou umas roupas pra ela e a gente vai agora almoçar na praça de alimentação. Tchau! Oi, gente, nós estamos aqui na frente de uma loja cheia de Lego. Rehap. E tá cheio de Legos, que eu amo Lego. Só que tu não tem nada pra comprar. É. Ali eu fiz um Angry Birds. Qual foi de Angry Birds? Mostra essa blusa de Angry Birds. Eu também sou fã do Angry Birds. Está no momento paixão, porque aqui tem só Lego. Lego, eu Lego, Lego. Esse. Tem Lego em tudo que é lugar. Agora minha Dinda vai pegar o estacionamento pra gente ir embora e talvez a gente passe aqui no centro de Porto. Tchau, até logo! E gente, a gente não vai mais no centro, agora a gente vai no Total ver uma mala pra minha Dinda. Tchau, até logo! Na verdade, a gente tá indo agora. É, a gente tá indo. É que a gente entrou na rua errada. É verdade. Só que daí a gente conseguiu voltar. É. Pra minha Dinda comprar a mala que ela quer. E eu gostou dessa mala aqui, ó. Ai, gente, olha aqui. Oi,
consigo, viu? Tudo bem, vou jogar no chão. Muito! Gente, minha Dinda conseguiu comprar mala. Oi, gente, agora eu vou passar pela rua mais bonita do mundo. A gente já saiu. A gente já saiu do shopping e a gente já passou pela rua. Oi, gente, agora eu tô encerrando meu vlog. Espero que tenham gostado e dê um like no vídeo aí, comentem, se inscrevam no meu canal. Tchau. Até mais.